Na última quinta-feira, após o encerramento da sessão ordinária, foram realizadas três extraordinárias. Na oportunidade, os vereadores aprovaram em segundo turno a previsão orçamentária para 2017, que foi de R$ 4,3 bilhões. Foram aprovados ainda a revisão do plano plurianual de 2014 a 2017 e o projeto que fixa o salário do prefeito, do vice-prefeito, dos secretários e dos coordenadores. E a proposta é manter o salário atual desses gestores para o próximo governo. O salário proposto é de R$ 24.500 para o prefeito, R$ 14.800 para o vice e secretários e R$ 12.300 para o secretário adjunto. A emenda de redução de 10% do salário, feita pelo vereador Edmilson Souza, do PT, causou discussão. Eu fiz essa emenda porque no começo do ano, o prefeito Sebastião Almeida mandou para cá um projeto de lei para reduzir o salário dos secretários, dos diretores, do prefeito, vice-prefeito, enfim. Uma medida de contenção de despesas para que tivesse aí, como várias outras cidades fizeram, vários outros prefeitos adotaram a mesma posição. E eu sempre alertei essa casa de que nós deveríamos sempre ter um encontro desta casa com os anseios da população e da sociedade como um todo. E apelei o tempo inteiro para que a gente votasse, que se era um entendimento do prefeito, se o prefeito tinha esse entendimento e a casa tem um entendimento que a gente precisaria dar naquele momento a resposta para a sociedade, seria interessante para que a gente o fizesse naquele momento. Não o fizemos, depois, muito bem apontado pelo vereador Laércio Sandes, um estudioso dessa casa, apontando que não havia, não poderíamos votar a proposta do prefeito, porque teria que ser iniciativa da mesa. Naquele momento, nós poderíamos elaborar, copiar o mesmo projeto, assinar pela mesa diretora dessa casa e fazermos a votação. E nós não conseguimos. Fomos várias sessões sem quórum, várias sessões que a gente não discutiu, não votou absolutamente nada, e isso passou. E naquele momento, eu tinha assumido compromisso com diversas pessoas que tinham me procurado de que nós apresentaríamos uma emenda ao projeto do subsídio do prefeito. Eu entendo que é um pouco de demagogia com a devida vênia e respeito à emenda em questão, porque nós estamos tratando simplesmente de fixar para os próximos 4 anos o salário do prefeito e do secretário. Então, nada mais esta Câmara Municipal está fazendo do que pegar o salário que é praticado neste mês de dezembro e colocá-lo a partir de janeiro do ano que vem. Não se está reduzindo, não se está aumentando um centavo. Então, baixar o salário aqui por questões políticas, por si só, eu não vejo razoabilidade. Me portei pela manutenção do que já é praticado hoje. Aliás, algo que está previsto na nossa Constituição Federal, a irredutibilidade salarial, principalmente dos secretários. Os secretários não são agentes políticos, eles não foram eleitos pelo voto popular. Então você não pode majorar o salário do secretário para menos. Inclusive são os argumentos que foram colocados no parecer. Eu votei favorável à emenda pelo seguinte fato. Esse discurso do vereador que me antecedeu falou que a ilegalidade da redução, eu não sei qual constituição que ele tirou isso. Desculpa, eu não sou advogado, talvez ele seja, porque no ano passado a presidente Dilma reduziu os salários da presidente e dos ministros. Eu não sei por que não pode aplicar aqui também. A emenda foi rejeitada e o projeto manteve a versão original. Os parlamentares aprovaram em segundo turno o projeto que reconhece a utilidade pública da ONG Forte. A autoria é do vereador Eduardo Barreto, do PCdoB. Essa ONG, presidente, ela desenvolve um trabalho aqui na cidade de Guarulhos, do lado aqui, bem próximo, onde recolhe moradores de rua e coloca em período integral atividades para essas pessoas voltarem ao convívio social. Hoje, contempla a sua capacidade quase que total de mais ou menos 30 internos.
E claro que precisa do apoio do poder público para ter esses respaldos de utilidade pública, que é o interesse desse projeto. Todos os projetos aprovados agora vão para a sanção do prefeito.